Enigma do Oriente. Olá pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, bom dia, tudo bem? Boa tarde ou boa noite. E o nosso tema de hoje é: mentalize alguém e descubra tudo o que ele esconde de você, ele ou ela, tá pessoal? Você vai mentalizar uma pessoa e vamos descobrir o que essa pessoa esconde de você. Simples assim. Quero lembrar vocês da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar um horário, tá? Somos do canal Enigma do Oriente. Obrigado pelos comentários, obrigado por participarem do canal. Lembrando que hoje sai a última palavra surpresa da semana, tá pessoal? Hoje tem mais uma palavrinha. Tudo bem com vocês? Prazer estar com vocês aqui, tá bom? Vamos lá. Opção 1, São Pedro. Opção 2, São Lázaro. Opção 3, Santo Antônio. Opção 4, Santo Expedito. Mentalize alguém e receba uma resposta. Vamos descobrir tudo que ele ou ela esconde de você. Basta você mentalizar alguém, tá bom? Lembrando que as opções 1 e 2 são para pessoas que já tiveram relacionamento com essa pessoa. Opção 3 e 4 são para pessoas que nunca tiveram nada com esse ser humano, tá bom? Bom pessoal, vamos com a opção número 1 de Pai Xangô. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar longo, tá bom? Quem escolheu São Pedro, para você que já teve alguma coisa com essa pessoa, você vai mentalizar ela e vamos saber tudo que ele ou ela te esconde, tá bom? Mentaliza essa pessoa que você gosta. Traz a energia dessa pessoa para cá, por favor. E vamos desvendar, vamos descobrir. Quero agradecer a todo mundo que tem deixado like, todo mundo que tem participado do canal, direta ou indiretamente, tá? Muita gente nova no canal, muita gente compartilhando. E eu só tenho que agradecer vocês. Pessoal, não esqueçam da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário, tá? Fácil assim, pessoal. Quero mandar um alô pro pessoal Campinas Grandes, pessoal de Itaipuaçu, Fernando de Noronha, Laura de Freitas, acho que é isso, Salvador, Bahia, Espírito Santo, Vila Velha. Gratidão a todo mundo que está vendo os vídeos, tá bom? Vamos aqui para a opção de número 1 de São Pedro. Você vai mentalizar a pessoa que já passou na sua vida. Na verdade, aqui é para quem já teve alguma coisa com essa pessoa. E vamos descobrir tudo o que ele ou ela te esconde. Para você que escolheu o número 1, São Pedro. Mentaliza a pessoa, por favor, aí. Somos do canal Enigma do Oriente, pessoal. Mentaliza a pessoa, traz a energia dessa pessoa pra cá. Então, o pessoal que escolheu o número 1 aqui, a opção de São Pedro, o que essa pessoa que você pensou, ela esconde de você? Bom, é uma pessoa que esconde de você que ela quer viver a vida de momento a momento. Ela não quer ficar fazendo planos, tá? É uma pessoa que está muito clara, muito certa do que ela quer. É uma pessoa que tem buscado muito a ajuda do espiritual. Ela é uma pessoa que tem entrado em reflexão
entendeu? E o que ela esconde de você é a vontade de viver o hoje, tá? É a vontade de deixar a vida levar ela da melhor forma possível, sem criar muita expectativa. Por quê? Se a pessoa parece que ela já criou muita expectativa e nada deu certo, tá? Tem até pessoas aqui que estão afastadas, né? E por isso essa pessoa decidiu viver momento a momento. Para você que não está afastado dessa pessoa, do número um, essa pessoa quer levar a vida de momento a momento, ela quer ir da forma que achar mais certo, sem criar expectativa. É uma pessoa que ela entende que é necessário você ter uma visão mais clara da vida para que as coisas possam dar certo. Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela está muito apegada ao espiritual, tá? Ela tem feito pedidos, ela tem feito rezas, orações, qualquer coisa ligada ao espiritismo. Por que que eu falo isso? Essa pessoa é uma pessoa que tem muita saudade de você, ela pensa demais em você, ela deseja ter um recomeço com você. Para quem está separado, realmente ela quer um recomeço. Eu vejo ela renovando as energias dela, tá? Ela entendendo por que a existência dela nesse mundo. Ela veio nesse mundo para ser feliz. E o que ela esconde de você é que ela tem sentimentos por você, tem amor por você, mesmo sem demonstrar muito. Ela tem muito sentimento por você. E aqui de novo fala que ela está entrando numa alta reflexão, tá? Por isso que essa pessoa se encontra um pouco parada para algumas pessoas aí. Houve afastamento, sim, vocês estão separados. Para quem não ouve afastamento, essa pessoa tá diferente, está mais fria, mas é porque ela está dando tempo para ela refletir na vida, saber o porquê que ela está nesse mundo, porquê que ela veio, que ela não veio só para estar. Ela veio para amar, ser feliz, ela veio com um propósito. Não só ela, cada pessoa tem um propósito nesse mundo, né? Mas eu vejo aqui que essa pessoa vai se transformar de uma maneira aonde nada mais vai atrapalhar vocês dois. Eu vejo essa pessoa aqui escondendo de você que ela tem muitos sentimentos. Ela não faz mais planos em relação a você. A pessoa quer viver o agora, tá? Por isso que para muitos aqui vai haver uma reconciliação. E não é ilusão que você está sentindo por essa pessoa e nem o que essa pessoa sente por você. Muitas pessoas que escolheram esse montinho aqui têm a certeza que essa pessoa ainda vai voltar para a sua vida. E não é ilusão da sua parte acreditar nisso. Por quê? Porque essa pessoa te ama, a ficha dela caiu, ela sabe que errou em determinadas coisas, tá? E com isso vai ser uma pessoa que depois desse tempo que ela está dando para ela mesma, ela vai sim fazer a coisa certa, tá? Porque aqui existe sentimento por você. É uma pessoa que se estressava à toa, é uma pessoa que estava sempre de mal com a vida, tinha que ser tudo do jeito dela. Mas o legal é que ela vai trazer uma transformação nessa relação aí, aonde ela vai ficar mais consciente do que ela quer, do que ela deseja, né, gente? Então aqui essa pessoa esconde que tem sentimentos por você, esconde que sente saudade, esconde de você que ela lembra dos momentos que vocês tiveram, seja ele qual for. Uma pessoa que está muito apegada a você, a palavra certa é essa. Bom, recado do universo para você que escolheu o Montinho 1 de São Pedro. Mentaliza a pessoa. Bom, o recado do universo curando os problemas. O que que eu falei para você? Essa pessoa, ela está curando os problemas, ela está buscando ela está fazendo uma reflexão para que ela possa ter benefício. O que eu falo aqui para você? Sua vida amorosa vai se beneficiar quando você perdoa. Essa pessoa aqui, ela está entrando em alta análise para ela poder ser um ser humano diferente. Fique otimista sobre a sua vida amorosa. Pensamentos positivos te trarão romance até você. Eu falo para você, o recado é para você. Sua vida amorosa vai ser melhor para você à medida que você aprender a perdoar, tá? Aqui está falando para você ficar otimista que a sua vida amorosa, se você tiver pensamentos positivos, ela vai fluir. Mantenha a mente aberta, sua alma gêmea pode ser diferente do que você imagina. Ou seja, pessoal, eu vou resumir para vocês aqui. O universo fala para ti que se você quer essa pessoa, você tem que curar o seu coração e esquecer o passado.
esquecer os atritos e ser uma pessoa positiva. Esse é o grande problema da maioria das pessoas, ser positivo. A maioria das pessoas são negativas, entendeu, gente? Por isso que a gente tem que ativar o nosso positivo para que possamos trazer as coisas benéficas para o nosso caminho. Inclusive amor, prosperidade, saúde. Quando você é muito negativo, realmente você fecha os seus caminhos. Mas opção número um, o que essa pessoa esconde de você, que ela ama você e você está fazendo falta na vida dela, tá? Então, pessoal, mas se você achou que não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. O WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho e especialidade na área amorosa. Temos uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá bom? Jogo búzios, tarô e também baralho cigano, tá bom? E quero agradecer a todos vocês que têm deixado like, têm gravado, têm deixado os comentários. Vocês são demais, pessoal. Vocês são demais mesmo. Gratidão. Adoro ler os comentários, tá? E só vou fazer live quando tiver 50 coraçãozinhos no comentário. Aí eu vou fazer live, hein, pessoal? Bom, vamos para a opção 2, a opção de São Lázaro, pessoal. Você vai mentalizar alguém e vamos saber o que, que essa pessoa te esconde. Lembrando que a opção 2 é para quem já teve relacionamento com essa pessoa também. Mentaliza a pessoa aí, por favor. Somos do canal Enigma do Oriente. Mentaliza a pessoa. Traz energia dessa pessoa para cá, por favor. Traz energia dessa pessoa para cá, pessoal. Estão gostando do canal? O que que você acha? Sabe o que eu descobri, pessoal? Descobri que logo, logo vai ter live. Vou atender o pedido de vocês, tá bom? Estou preparando as coisas aí para a gente começar com as lives. Vamos ver aqui o pessoal de São Lázaro. O que essa pessoa esconde de você? Mentaliza a pessoa, por favor. Traz energia dessa pessoa para cá. Eu sou Igor Silva, esse é o canal Enigma do Oriente. Quem daqui já foi lá no Instagram, lá, já está seguindo o canal? Enigma do Oriente lá no Instagram. Se você tá, dá um alô aí, dá um oi aí. O que essa pessoa do Montinho 12, o Montinho de São Lázaro, esconde de você, pessoal? Esse é o momento de descobrir, traz energia dessa pessoa para cá. Lembrando, opção 2 é para quem já teve alguma coisa com esse ser humano. Bom, para você que escolheu a opção 2, a opção de São Lázaro, o que essa pessoa esconde de você? Gente, essa pessoa esconde que se afastou de você sentindo amor. Ela virou as costas sentindo um amor por você ainda. E ela esconde que ela tem o desejo de renovar as coisas entre você, tá? E deixar o passado para trás. Essa pessoa que esconde que é uma estabilidade, esconde que está infeliz longe de você. E ela planeja, tá? Essa pessoa já tem... Já está planejando em vir na sua direção. Por quê? Porque a pessoa tem sentimentos por você. Ela está equilibrando as coisas para poder chegar até você. Por quê? Ela deseja ter uma conversa franca com você, onde vocês possam sim colocar tudo na mesa, né? Vocês vão conversar para tentar tirar esse afastamento, né? Pelo menos é o desejo dela. Por quê? Ela esconde de você que está sofrendo, está triste, que está sentindo sozinha ou sozinho sem você. E esconde que esse afastamento não está fazendo bem nem para ela e nem para você. Esconde que te ama muito, tá, gente? A pessoa tem muito amor. E com isso, com esse afastamento, você fez essa pessoa realmente pensar demais em você. Ela está pensando em você, está pensando na vida dela. Agora, o mais legal, vou até falar uma coisa bônus aqui para a opção 2 aqui. Quem está separado, vocês vão ficar juntos. Vai ter uma reviravolta aí, tá? Isso aí eu tenho certeza.
e vejo essa pessoa muito no racional, descobrindo de verdade qual é o desejo dela, o que ela quer, descobrindo o seu valor, tá, gente? E eu falo para vocês aqui, o melhor da vida de vocês dois ainda está por vir ainda. Aqui, você querendo ou não, eu tenho certeza que vai haver uma reconciliação. Por quê? Relacionamento de vocês tem ligações de vidas passadas, gente. Não tem como simplesmente falar que acabou, acabou, né, senão. Aqui, querendo ou não, vocês vão ter oportunidade de reviver uma nova história, vai ter um renascimento aqui. Claro, eu estou fazendo a leitura das cartas. Quem decide a sua vida é você, tá bom? E aqui eu posso afirmar para você. Eu vejo para vocês aí oportunidade de conversar frente a frente para poder juntos vocês decidirem o que é melhor a ser feito na relação de vocês, tá bom? Aqui tem muita objetividade, essa pessoa está mal, está escondendo de você que está louco para ir na sua direção ou louca para ir na sua direção, tá? Eu vejo essa pessoa é uma pessoa muito apaixonada por você, tem uma atração muito forte aqui. E eu vejo essa pessoa aqui querendo conquistar você novamente, tá? É uma pessoa que ela não vai aceitar esse término. Ela pode continuar se fazendo de durão ou durona por mais alguns dias, mas isso aqui não vai prevalecer porque essa pessoa está sem estabilidade nenhuma longe de você. Ou seja, você realmente tem uma importância muito grande na vida dessa pessoa aqui, tá, pessoal? Para a maioria das energias, é isso que essa pessoa te esconde. Vamos no recado do universo aqui para a opção número 2? Vamos ver qual é o recado do universo para essa situação? Somos do canal Enigma do Oriente. Bom, pessoal, olha só. O universo te aconselha da seguinte maneira: conhecendo-se, à medida que você revela quem você é, automaticamente a outra pessoa vai gostar mais ainda de você. Não force uma situação que você não é. Não tente ser uma pessoa que você não é. Seja você mesmo para você conquistar ainda mais essa pessoa. Aqui pede para você levar para recapturar o romance desse seu espírito jovem brincalhão. O que que fala aqui? Fala de leveza, fala de verdade, entendeu? Se você tiver a oportunidade de conversar com essa pessoa, não minta nada, não tenta ficar por cima, não fique por baixo, só fale a verdade. Você vai encantar ainda mais essa pessoa. Por quê? Essa pessoa vai vir conversar com você e vai te falar a verdade da vida dela. E quando a gente começa alguma coisa com verdade, tende a dar certo, tá? E aqui o universo fala para você, seus sentimentos são reais, vale a pena explorar. Quer dizer, você também gosta dessa pessoa, compreendeu? Lembrando que isso aqui é uma leitura para muitas energias. Se não combinar com a sua, faça uma consulta particular. Tem umas pessoas que são teimosas que botam no comentário: mas semana passada tu falou uma coisa, agora tá falando outra. Presta atenção no que eu estou falando. Se não combinou com você, é porque não é para você essa tiragem. Simplesmente isso. Ou deixa de ser miserável, paga uma consulta, para de reclamar da vida. Pelo amor de Deus, gente. Como tem gente que reclama da vida? Além de você estar fazendo aqui uma caridade, tem gente que ainda vem reclamar. Não combinou com você? Junta dinheiro, faz uma consulta, faz alguma coisa. E outra coisa, para de perguntar sempre a mesma coisa. Pô, quanto menos você vibrar aquela energia para a mesma situação, com certeza você vai ter uma resposta diferente. Com isso você deixa o universo trabalhar a seu favor. Mas tem gente que entra nos vídeos e pergunta todo dia a mesma coisa. Entendeu? Gente, você está lidando com energia. Emana uma energia boa para você receber uma energia boa. Tem gente que é tão pesada, gente, tão pesada, que já acorda de mal com o mundo. E ela quer ter benefício do universo, do mundo. Não vai ter nunca. Valoriza a sua vida. Acordou? Olha para o céu. Obrigado, meu Deus, por mais um dia. Chame Deus do que você quiser. Oxalá, Zambi, não importa. Mas agradeça. Tenha gratidão pelo dia que você está tendo. Tem tanta gente entrevada numa cama que não tem a vida que você tem. Então para de reclamar da vida e acorda. Vamos que vamos, pessoal. Opção número 3. Antes da opção número 3. Se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548.
O WhatsApp está sempre na descrição do vídeo. Fazemos e desfazemos qualquer magia e especialidade na área amorosa, tá bom, pessoal? Desculpa a forma que eu falei, gente, mas é que é complicado. Você vê um monte de gente aí morrendo nos dias de hoje e pessoas que preferem deixar de viver, preferem ficar parada no tempo, entendeu? Acorda, gente, acorda. Ame-se primeiro para depois amar qualquer pessoa. Bom, jogamos búzios, tarô e também baralho cigano, tá, pessoal? É, somos do canal Enigma do Oriente e viemos para falar a verdade. Goste quem gostou. Desculpa, mas se você não está gostando do canal, é mais fácil você sair do canal. Que aqui é um canal para pessoas de bem com a vida, entendeu? Quando eu saio negativo, eu falo, gente. Não tem por que mentir, eu nem posso mentir. Mas eu não vou ficar aqui agradando 5, 6 pessoas falando só coisas positivas para elas, entendeu? Infelizmente, não tem como. Eu não sou Deus para agradar todo mundo. Nem Deus agradou todo mundo, não vai ser eu, entendeu? Quem não está satisfeito no canal, vai para outro canal, tem várias opções, pô. São energia, de repente não combinou com a minha energia. Embora é difícil, que muita gente gosta. Mas, fazer o quê? Não sou dono da verdade e nem quero ser. Sou humilde servo aqui, tá bom? Mas para vocês que são do bem, que gostam do canal, meu beijo, minha gratidão a vocês. Vamos para a opção 3, a opção de Santo Antônio, pessoal. Antes da opção 3 de Santo Antônio, para quem nunca teve nada dessa pessoa, a palavra do dia é amor. Com isso, completamos o ciclo de palavras-chave de domingo a domingo. A palavra de hoje é amor. A primeira pessoa que me mandar uma mensagem na segunda-feira de manhã, com todas as palavras, vai ganhar uma consulta de 30 minutos, tá bom? Aí, Igor, mas o que eu faço? Entra no vídeo lá de domingo a domingo, que vai ter várias palavras-chave, tá? É uma por dia, ok? Já facilitei. Ouviu as palavras-chave, anotou, a primeira pessoa que me mandar o WhatsApp com as palavras-chave vai ganhar uma consulta de 30 minutos. Opção de Santo Antônio, opção 3, para quem nunca teve nada com essa pessoa, mentaliza a pessoa e vamos descobrir o que essa pessoa esconde de você. Somos do canal Enigma do Oriente, gratidão a todos vocês, tá? Que fazem do nosso canal um sucesso. E gratidão às duas pessoas que reclamam sempre também aí no comentário. Ai, meu Deus do céu. Vamos que vamos, pessoal. Opção 3, opção de Santo Antônio. Vamos na opção 3, opção de Santo Antônio. O que essa pessoa esconde de você? Lembrando que é uma pessoa que você nunca teve nada com ela, tá? É uma amizade nova, uma amizade antiga. Opção de Santo Antônio. Traz a energia dessa pessoa para cá, por favor. E um recado do universo para vocês. As pessoas mais amadas. Quero mandar um alô pro pessoal de Portugal lá. O pessoal tá sempre participando. Gratidão. Então, pessoal, para quem escolheu a opção 3, a opção de Santo Antônio, você vai mentalizar a pessoa e vamos descobrir o que essa pessoa esconde de você. Lembrando que a opção 3 é para quem nunca teve nada com essa pessoa, tá bom? O que essa pessoa esconde de você? Esconde de você que quer renovar as coisas com você e quer te mandar uma mensagem, tá bom? Ela esconde de você que ela está pensando demais em você. Existe amor. Ela pensa em ter vitórias com você, pensa em estar com você novamente. Aqui, essa pessoa ela até acredita que vai estar com você novamente, né? Ela entende, ela tem entendimento que você ilumina a vida dela, entendeu? De uma maneira ou de outra, você foi a melhor coisa que aconteceu na vida dessa pessoa. Ela, vocês se conheceram, você trouxe para ela esperança, alegria, e ela esconde que já tem sentimento por você, entendeu? É uma pessoa que pode ser mais nova que você na idade ou no pensamento, uma pessoa que já está tendo desejo por você, uma atração bem forte, tá? Está tendo muito desejo e ela vai trazer algum tipo de novidade nos seus caminhos aí. Aqui, gente, tem muito desejo, só que essa pessoa tem que fazer uma escolha. Você, que ela gosta, e uma outra pessoa que ela pode já
já está com essa pessoa, tá? Por isso que ela vai ter que fazer uma escolha. Isso que ela esconde de você. Ela esconde que quer ter uma estabilidade com você, quer ter uma segurança. A segurança ela já tem, tá? Em relação a você. Agora ela quer uma segurança afetiva, uma estabilidade. Essa pessoa está gostando de você de uma maneira que ela não imaginava que pudesse gostar. Por isso que para muitos aqui essa pessoa se afastou, parou de falar com você ou esfriou. Mas eu vejo um novo ciclo, porque essa pessoa tem muita saudade de você, gente. Você representa muito para essa pessoa. Você é o responsável por fazer essa pessoa florescer, tá? Eu vejo aqui sucessos iniciais chegando entre vocês e vejo essa pessoa superando algum tipo de obstáculo, terminando alguma situação para poder vir, tá? A ficar com você. Ou terminando com esse afastamento, para quem está afastado. Mas aqui eu vejo que ela vai ter que fazer uma escolha, e a escolha mais lógica que está aparecendo aqui é essa pessoa optando por você, tá? A pessoa está tendo sentimento por você. Muito legal o que ela está escondendo. Vamos ver qual o recado do universo. Lembrando a vocês da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp. Sem necessidade de marcar horário, últimos dias da promoção. Recado do universo para você sobre a opção número 3 aqui, ó, reconciliação. Como eu falei, tem gente do número 3 que não está se falando mais, está afastado. Alguém do seu passado está voltando para sua vida. Essa pessoa vai voltar para sua vida, vai voltar para sua vida. À medida que você se revela, você atrai o amor para você. O universo fala para você: você já conhece o parceiro que você tanto procurou para sua vida romântica, gente. Essa pessoa pode ser o amor da sua vida, a pessoa que você sempre quis ter. Olha isso. Salve Santo Antônio. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Para você ter uma consulta particular, o WhatsApp está na descrição do vídeo. Temos consulta videochamada de 30 minutos, onde você pode perguntar o que você quiser. E temos a promoção de 5 perguntas também. Quero mandar alô para todo mundo que está vendo os vídeos, todo mundo que está compartilhando o vídeo. O canal esse mês teve muitos inscritos novos, gente. Gratidão, vocês são demais, tá? Muito obrigado. Sem palavras o que vocês estão fazendo na minha vida. E por isso eu venho aqui sempre com muito amor e respeito trazer o melhor para vocês também. Opção 4, a opção de Santo Expedito, pessoal. A opção 4, a opção de Santo Expedito. Vamos ver aqui. Você vai mentalizar a pessoa da opção 4 e vamos saber o que ela esconde de você. Lembrando, pessoal, lembrando que é uma tiragem com várias energias. Se não combinar com a sua, faça uma consulta particular, ok? A palavra-chave de hoje é amor, tá, pessoal? Amor. Não esqueça. Mentaliza a pessoa aí. Lembrando, a opção número 4 são para pessoas que nunca tiveram nada também, tá, pessoal? Mentaliza essa pessoa, traz a energia dessa pessoa para cá e vamos descobrir, pessoal, o que essa pessoa esconde de você. Santo Expedito, opção de Santo Expedito, salve Santo Expedito. Muita gente gosta de Santo Expedito, né? É maravilhoso. Eu li num comentário que a pessoa, antes de fazer a prova, ela ficava conversando com o Santo Expedito, fazendo promessa para passar nas provas. Demais, né? A fé ajuda muito, gente. Para você, meu amigo, minha amiga, que escolheu a opção 4 de Santo Expedito e nunca teve nada com essa pessoa. Essa pessoa esconde de você que ela tem que escolher entre dois amores, tá, gente? É uma pessoa aqui que ela tem que escolher, ela sabe disso. Ela quer fazer as coisas diferente e ela vai se permitir uma segunda oportunidade, uma segunda chance. Essa pessoa aqui, ela vai se permitir uma mudança para poder se reaproximar de você. Eu vejo ela querendo um início com você.
É uma pessoa que sabe que tem que fazer escolha de novo, saiu o cartão de escolha, e essa pessoa está apaixonada por você, tá? Essa pessoa está sofrendo, está com o coração partido, porque ela não sabe o que faz, tem um sentimento por você, gosta de você, mas tem que fazer uma escolha. É uma pessoa que quer de novo, outra carta de início, quer um início com você. É uma pessoa que quer um relacionamento com você, ela quer começar um relacionamento com você. Só que ela sabe que ela vai ter que esperar um pouco, não vai poder ser da maneira que ela quer. Ela tem muito carinho por você, ela quer renovar as coisas entre você, mas ela sabe que tem que esperar um pouco. Isso é que ela está escondendo de você. E está escondendo de você também que quer ofertar o amor dela para você. Tem desejo, tem amor, tem paixão, e essa pessoa quer se libertar para se jogar nos seus caminhos. Essa pessoa aqui, pelo que eu posso entender das cartas, ela tem alguém na vida dela. E ela quer se libertar para poder ficar livre para você, para poder assumir você na vida dela. Ou ela quer esquecer alguma coisa do passado. E aqui o recado do universo para você: reconciliação entre vocês. Presta atenção nos avisos que essa pessoa quer uma reconciliação. E chamado da sua alma gêmea, gente. Você que está fazendo orações, está fazendo reza, está pensando nessa pessoa, o lado espiritual está sim aproximando essa ser amada de você. Muito bonita essa tiragem número 4. Somos do canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Obrigado por tudo e por todos que estão aqui no canal com as boas vibrações de sempre. Que o povo cigano traga para vocês muita felicidade, muita prosperidade e resoluções dos problemas que vocês estão. Um beijo.